Todo mundo tem um motivo para preferir a Extra Farma. Alguns querem variedade, outros atendimento. Tem quem queira ficar sempre bonita ou ficar em forma. O fato é que todos gostam de estar na Extra Farma. Até mesmo os clientes mais especiais. Natal Iluminado Extra Farma. O seu presente de Natal está aqui.